Ranked, aqui quem tá falando é o Julemito, trazendo pra vocês mais um vídeo. No vídeo de hoje estou aqui no Free Fire para trazer um vídeo aí pra vocês que quer chegar diamante, quer chegar platina e não consegue. Bom, galera, uma dica pra vocês é o lugar onde cair, beleza? Uma dica, tenta cair num lugar assim, ó, em campo aberto, que ninguém vai cair lá, entendeu? Quem que é anta de cair num campo aberto, galera? Ah, vou cair em Bimazaki, em Pique, Catiusca, não adianta. Ah, eu sou platina, eu vou cair lá e vou pegar diamante assim. Então, mano, vai ser difícil. Boa sorte pra você que quer chegar assim. Como vocês podem ver, não tem ninguém caindo aqui onde que eu tô. Tem um carro ali, ó. Se tem um carro onde você tá caindo, pega aquele carro. Não vá lutear. Tem um cara aqui, ó. Com certeza vai vazar. Nunca que ele vai pensar em pegar aquele carro. Mas eu vou. Toma. Tem um cara de arma aqui do meu lado. Deixa eu vazar. Eu atropelei um cara. Por quê? Porque ele apareceu aqui. Culpa é minha, não é? Vocês viram. Eu fui de ré. O cara que morrer, né? Culpa não é minha. Então, vá o mais longe que você puder. Eu vou lá em Waterfront, que dificilmente vai ter gente lá. Como vocês podem ver, eu tô tentando, né, pegar diamante 2 aí, eu já cheguei diamante nessa temporada, voltei, tô quase diamante. Se eu ganhar essa partida, eu vou pra diamante, bem provável. Bom, galera, que nem vocês viram, eu caí num lugar que não tinha loot, caí perto de um carro. Ali tem loot? Tem, mas eu caí perto de um carro, não caí lá onde tem o loot. Então, tipo, ninguém caiu lá. O cara caiu, parou pra pegar o cogumelo, só atropelei o cara e pronto. Acabou. Pronto, galera. Não lutei aqui, uma dica pra vocês, tá? Você tá quase diamante? Não lutei aqui, ó. Vá aqui pra baixo, esconde o carro. Galera, aqui, como vocês podem ver, ó, tem essas casinhas. Usa essas casinhas, ao seu favor. Não usa contra você. Entendeu? Não vai ali nelas, lutei, vaza. Deixa o carro aqui escondido pra ninguém saber que você tá aqui. Pronto. A galera vai passar ali de cima, nunca ela, eles vão pensar, tem um ali naquela praia. Nunca. Quando? Quando? Me fala. Entendeu? Essa dica aí que eu tô dando pra vocês, a primeira dica. Entendeu? Cai num carro e vaza. Não vá tentar matar ninguém. Eu ainda fui tentar matar o cara e consegui, né? Porque ele tá sem arma. Mas se ele tivesse com arma, eu teria dado pé. Nem chegado perto, tinha chegado. Mas tá bom, né? Se você aí quer chegar diamante e quer atrás de kill, joga casual, joga. Porque se tu for chegar diamante assim, tu é um pro player mesmo, hein? Pra ir atrás de kill e ainda conseguir diamante na solo, complicado, hein, na ranqueada, hein? Tá, tô com um pouco loot aqui, mas não tem problema. Ainda tem as casinhas aqui pra lootear. E a safe ainda nem fechou. Aqui é um lugar que você vai ficar. Não vai ter ninguém aqui, eu tenho certeza absoluta, mas pra garantir entra de 12. Vai saber se já não tem um cara aqui. Talvez você demorou pra chegar aqui e já tem um cara ali só te esperando ali. Entendeu? Você não tem que ficar com uma panela aqui na mão, com a frigideira. Você tem que saber camperar. Você não vai camperar aqui, ó, com uma machete na mão. Você vai camperar com uma 12. O cara vai entrar, você vai ficar com uma machete dando soco? Não. E outra, vou ficar deitado, o cara não vai me ver, mas faz barulho, fica agachado. Simples, ó. Simples, galera. Muito simples. Essa é uma dica pra vocês. Beleza, galera. Essa é a primeira dica. Ó. Tem uma ump aqui. Eu não vou pegar. Não gosto muito de jogar de ump, não. Entendeu? Nunca vai ter um cara que vai achar que vai ter alguém aqui. Em vez de eu pegar as balas de HG, eu peguei de SMG. É que eu gosto dessa pistola pra ela estourar barril, né? Pronto, galera. Tá vendo? Acabou. Luteou. Pronto, galera. O primeiro gás. Olha.
Isso aqui é uma desvantagem, tá, galera? Você acha que a safe fechou aqui em você, vai dar vantagem. Os caras agora tem muito mais chance de vir aqui, tá? E bom, galera, outra dica também, muito importante. É, o primeiro gás não é feito pra você garantir safe. O primeiro gás é feito para você lutear. Você vai, o primeiro gás tem gente que tá indo pra safe. Ranqueado não tem lógica isso. Ranqueado não tem lógica. Aqui, ó. Quer tirar uma print agora? Quer mostrar aí pros seus amigos, ó. Novo jeito de te pegar diamante. Compartilha esse vídeo aí pra geral, galera. Compartilha. Vocês querem chegar diamante aí? Compartilha. Compartilha. Fala pros seus amigos, ó. Cheguei diamante com esse vídeo. Eu tenho certeza que você chega a platina 4, platina 3 com esse vídeo. Beleza, galera? Então, galera, bora esperar aqueles 20 segundos ali. Quando o gás estiver perto aqui, agora eu vou lutear, né? Quando o gás estiver perto. Ah, outra coisa, deixa o gelo na mão. Porque você vai ficar com airdrop, o cara atira em você, você vai pegar e vai jogar um airdrop na cabeça dele. Não, nunca que você vai fazer isso. Você vai pegar a granada de gel e vai atirar, né? Então, galera, isso é uma outra dica também. Tô escutando os... escutando passos? Ou não? Tá. Calma aí, galera. O ping tá bugado, vai pra 250, 40 de novo. Tá bugado, ignora isso daí. Acho que não é ninguém, não. Então, galera, esse aqui é o jeito de você ficar camperando. Não é você ficar se mexendo dentro da casa, ficar deitado que faz barulho. Tem que ficar agachado e com uma 12 na mão. Se o cara entrar aqui, eu já mato ele. Quando que ele vai achar? Tem um cara aqui dentro. Nunca, galera, nunca. Entendeu, galera? Essa daqui é uma estratégia no Bermuda. Então, galera, cai num campo aberto assim. Mano, é muito bom. E pra vocês verem que é ranqueada, se fosse uma casual, os caras teriam 20 vivo. 20 vivo no primeiro gás. Beleza? Essa estratégia aqui foi o El Gato, que mostrou lá no canal dele. E eu tô passando aqui pra vocês também. Só que ele passou de outro jeito, né? Aqui que ele mandou cair. Ele mandou cair lá, ó. Lá em Keraton, entendeu? Você cai lá e lutia tudo e tal, entendeu? Cai aqui, ó. Nada, no nada. E você vai indo lá pra umas casinhas lá no final, entendeu? E pronto, galera. É isso. Simples. Ó, tem 29 vivo. Você aí que é ouro, ouro 2, pra que que você vai querer rushar nos cara? Sendo que você fica aqui por cerca de 2 minutos. Pronto, você já não perde ponto. Você que é ouro 2, não platina 2, tá, galera? Vocês aí que é platina 2 tenta ficar aí no top 20, beleza? Então, galera, isso daí que é uma estratégia muito boa, entendeu? Vocês viram, o avião passou lá, ó. A chance de ter alguém por aqui é muito difícil. A chance de ter alguém por aqui. Já por aqui é fácil. Por aqui, ó, nessas partes aqui. Aqui, quem que vai cair nessas casas e vai lutear? Mano, se você quer jogar no modo safe, quer jogar no modo hard, você vai pro casual. Quer jogar no modo safe, mano, vem pra ranqueada e faz essa estratégia aqui. Ó, o gás tá vindo agora. Eu vou esperar o gás, quando encostar em mim aqui eu vou. Porque eu quero mostrar tipo, que não tem ninguém. Quando o gás encostar lá naquela casa. Entendeu? Porque as pessoas, hoje em dia, vai pensar que vai ter alguém aqui. Entendeu? O gás encostou aqui, é o primeiro gás, tá dando um de dano. Se eu tiver um cogumelo aqui, ó. O gás passou por mim, certo? Tá passando, já tá chegando na outra casa. O cara vai achar que não tem ninguém aqui. Aí agora eu posso ir, ó. Quando passar a outra casa. Olha lá. Tô com medo de ter um carinha lá naquela casa verde. Eu escutei passos aqui lá, não sei. Não sei se bugou, mas acho que bugou. E a chance de ter alguém por aqui é muito, muito pouca. Tem hora que eu tô parando de falar porque eu tô tentando prestar atenção. Se tem alguém por aqui, mas acho que não vai ter, não. Então, galera, a pessoa que cai aqui é mais pra buscar o mapa do tesouro. Essas coisas assim, entendeu? Mas, tipo, ela não vai ficar aqui parada. Fica tranquila, galera. Fica tranquila. Aí aqui, ó, tem 27 vivos. Pra quê que eu vou sair rushando? Ó, mochila 3. Tá vendo? Você vê que não tem pouco loot aqui. Tem bastante loot até. E pra comprovar que não tem cara aqui, ó. Scar, bala de AR, tá tudo sem tá luteado, galera. Fica tranquilo. Caiu aqui a GG. Se você
Quiser esperar mais lá, pode esperar. À vontade. Eu ainda fiz errado e vim agora, né? Eu tô com muito pouco loot, mas... Galera, esse jogo é um jogo de lootear, estratégia. Beleza? Estratégia. Lootear, estratégia. Bom, galera, o primeiro gás é muito... Ó, já posso chamar airdrop, tá vendo? Olha que beleza, eu caí aqui, já posso chamar airdrop. Com 22 vivos, o que que eu matei? Um cara. Um cara. Eu esperei o que aqui? Quase nada. Aí você fala, ah, mas você matou um cara. Nossa, um cara vai fazer muita diferença mesmo. Nossa, galera. Essa estratégia tá muito forte. Ninguém tá pensando nela. Beleza? Então, galera. Se eu for vocês, faz essa estratégia. Se eu fosse vocês, velho. Faz. Porque, mano, você pode ver. Vai dar bom. Eu posso não ganhar, mas não vou perder. Ponto. Ponto eu não perco. Eu posso não ganhar, mas... Eu que sou diamante, eu posso ficar com menos zero, mas ponto eu não perco. Ó, fica aqui, ó. Fica aqui de boa. Quem vai achar que tem um cara nessa casa? Quem? Quem, galera? Me fala. Ah, vou ficar naquela casa verde, tem visão de tudo. Galera, uma coisa que... Mano, você quer ter visão? Morre pro cara e você fica com visão de tudo, entendeu? Você vai ver, você vai ficar assistindo o cara. Aí você vai estar literalmente vendo. Você vai estar literalmente na visão. Mas se você quer sub-ranked, não faz essa burrada. Eu vou ficar naquela casa verde. Na casa verde, o cara passa de carro e vai falar. Tem um cara ali, com certeza. Com certeza. Aqui quem que vai entrar? Se entrar um cara aqui, ó. Um headshot ali, ó. Pronto, tomou. Já era. Tá, galera, já era. Meu ping tá bugado. Vai pra 600, volta pra 200. Vai pra 40 de novo. Tá muito bugado, ó. 90, 40. Tá ligado? Tá muito bugado esse bagulho. Mas tá bom. Ó, já tem 19 vivo. 19. Galera, se você estiver com a Kelly e com o Ford, com o Miguel. Mano, a melhor combinação pra mim, pra ranked, é. Calma, deixa eu ver se tem alguém aqui. Não, naquela casa aí. Não dá pra ver ninguém ainda, não. Mas eu tô com o gel preparado. Ó, pra você ver. Tem um negócio de melhorar a colete ali. Ah, tem um drop lá na frente. Eu vou lá naquele drop. Vou, claro. Vai lá. Tu quer morrer? Vai lá. Pode ir lá, mano. Pode ir lá. Quer morrer? Vai lá, ó. Dois drop, mano. É claro que vai pessoas ali, velho. É claro. Claro que vai pessoas ali. Você acha que não vai ir? Com certeza já tem um cara ali só mirando. Esperando algum ouro ali. Chegar ali, pegar aquele carro e sair andando com ele. Ele tá mirado. Você acha que vai entrar naquele carro e vai sair andando? Outra estratégia, mano, pega a pistola e anda com a pistola. O machete, bastão, o que for, panela. Ficar protegendo ali, velho. Você acha que não dá dano? Se não desse dano, a Garena, velho, a Garena não iria colocar o machete, velho. Pra que você ia precisar do machete? Sendo que você pode andar no soco? Então, né, galera, ó. Quem que vai vir aqui, velho? Ó, tem um gás aqui nessas costas, não vai ter ninguém, galera. Pode ficar tranquilo. Pode ficar tranquilo aqui, ó. Tem um drop ali, tem outro ali, tem outro lá. Pra que que eu vou passar por aqui, galera? Mano, essa estratégia tá muito forte. Tem cara por aqui. Tá aqui, ó. Tá logo ali atrás. Cara, acho que eu não vi ele. Só que se eu rushar, ele vai me jogar um lance. Eu não vou botar a cara, que ele vai conseguir me matar. Só que se eu ficar atrás da pedra, eu acho que ele não me mata. Deixa eu ver se ele aqui de perto. Vai, joga essa balinha aí. Ele vai achar que eu vazei, fico olhando. Mesmo que eu tome gás, galera. Toma um kit aqui, galera. Rela um kit aqui, fica tranquilo. Fica tranquilo. Ó, um cara foi eliminado.
galera. Eu morri em décimo lugar, eu não vou perder ponto. Tá, galera. O cara, ele deu sorte que ele tava de lança, mais 18, tá vendo, galera? Eu que tô com diamante praticamente. Olha isso, eu ganhei. Mano, eu matei um cara. Fiquei em décimo lugar, galera. Essa estratégia é muito boa, eu só não ganhei porque o cara tava de lança. Se eu ruxasse ele ia me matar. E tipo, essa é a estratégia, galera. Entendeu? Se não tivesse aquele cara de lança, eu ia me dar bom. Mas só como ele tava de lança, não tinha o que eu fazer, galera. Então, se você gostou, já vai deixando o like, se inscrevendo no canal se você ainda não é inscrito. Já vai ativando o sininho, compartilha esse vídeo aí pra geral. Fala que você chegou diamante desse jeito, velho. Não mente, tá? Cheguei platina 3 com esse vídeo. Pronto, galera. Cheguei, mano, faz isso, tá, galera? Isso daí vai ajudar o canal, vai ajudar a trazer mais estratégia pra vocês. Que eu sei muitas outras estratégias aí pra ranked. Então, galera, muito obrigado a vocês que assistiram. Valeu, falou e fui!